Uau. Ai, quero ver. Que dito, tutu, tutu, bebê, ah, tutu, bebê, ara. Dá uma pancadinha, granada. Oi? Tudo isso. A fofura. Dele corda branca. Lá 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 lá. Aqui. Lá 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 lá. Reclama da vida. Muito legal. Lá lá lá. Sorriso da linda. Lá lá lá. Neném do vovô. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Ali na balança. É? Vai lá, vai lá. Ó, papai, olha que tranquilo. O que a folha? O que foi? Pega o bicho pelo rabo. Pegue ela no colo. Pra na praia. Uhum. Ela começou com meu dor, mas é safadinha mesmo. Ih, vai dar briga agora, né? Ele comprou mais uma coisa. Ah, não sabe. Tem árvore aqui da sombra bastante. Uhum. Eu acho um pouco. Eu acho que não, porque a... Diz que o duro é chegar com o defunto até a hora de pôr na cova. Diz que começa a carregar, aí tomar a cachaça. Cachaça forte. Agora, muito mais. Por causa do frio? Eu? Ah, lá é quanto? É uma semana, né? Uma semana. Uma semana. Na quinta-feira. As formigas subindo, cuidado. Exposição do corpo ia ser no sábado. Tanto lá de molho, na sarmoura, lá, de certo? Acho que sim, eles estavam esperando, na verdade. Daí não estava conseguindo ouvir, não sei o quê. Então, só para aguardar. A exposição do mínimo, no mínimo, é 5 dias. Daí depois em 5. Exige isso. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Olá. Tem cemitério também e tem gente que vai mudando de sentido, né? De sentido, né? Mas visagem hoje tá igual uma visagem. Tá assustada? Viu visagem? Como que quer dizer? Viu alguma coisa que se assustou? Não, ou né? Viu um rosto, né? É, um rosto. Rosto. Mas lá eles, tá lá no Canadá um eles veem, é, lá vocês veem. Toda hora. Brinho, aí olha ali, dá no, tudo pequenininho. O Chico fez uma fritada boa aí. Ah, mas esse palanque aí ficou bom para a rede do outro lado e uma assim, então ele dá estabilidade. Psiu lá, que tá chorando. Vem para cá, pelo jeito. Lá, lá. Pipi, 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 pipi. Lá, lá, do chão. Ei, Lele. Chega, papai. Eu não quero sair. Sua chorando só. Ó. Não, não, não. Tá com sono de novo? Pô. Não quer vovô? Não.
E a Belle fica... Ele... Ela... Ó, depois a gente põe água de novo. Bem pertinho, isso. Antia Mônica, assim. Tá, vó lá. Ele tá sentadinho lá na cozinha. A outra já foi dormir. Vou descansar. Não, ela tá com a janela aberta. Não, ela tá lá ficando, escutando música. Não. Ela pintou. É que o Tico vai trazer uma televisão. Aquele vermelho, aquele dele. Mas lixou e tal. Lixou, lavou, lixou com lixo. Velhinha, pega o bicho. Ai, ai. Tem não? E a mira assim que... Mineiro, meu, bastante. Onde que vai esse peixinho? É a mina. A Beza é quem, vó? As crianças, elas... Todos que caem. Pode passar, mano. É pequenininha, vai, por aqui. Brincando. Ah, Isabel é mudo, não é? Tá vendo? Quer dormir? Não, não quer. Ah, Isabel, você não quer dormir. Ela traz o joelho. Tá vendo? Parece uma espinha ali. Tigre, tigre velho. Tigre, tigre velho. Eu deixo no gato velho. O gato velho. Ai, bicho tá tuzento. Ai, bicho tá tuzento. Não, mas agora é o dente. É aqui. Tudo bem. Vai se pegar e tirar. O quê? Fazer as coisas. Isso, é. Pegou todo. Não, não. Igual você fez. Assim. Assim. Isso. Não é limpa, não é todos os dias. Tirar. Porque tipo uma espinha. A gente tira um cravo. Você tira como? Branco do meio, ele seca. Então ela só tem que começar a espalhar. Quero ver a Isabelle. Quero ver a Isabelle. Pegando peixe. Acho que sim. Acho que tá. Eu também vou segurar. Segure também, Laís. Eu tenho que comer ele. Segura o biscoito. Segura. Como é, papá? Olha isso. Quer que eu tire e me daqui? Quer que eu corte? Minha. Acho que é meu. Minha, minha. Toma. Pega. Coito, põe na boca, amor. Aí vai. Isso é apetite. Lá, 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 lá. Olá! Minha, minha! Minha, minha! Engraçado, porque não... Ele é louco, Elisa! Chega, papai! Como é isso? Lá, lá! Lá, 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 lá! Laís! Lá! Olá! Em junho já vamos de novo pra praia. É, vovô, enquanto é nós lá no verão. Nossa, pele, a Vera tá comigo. Agora não dorme, não, que eu vou descer da cor do outro. Uma encheção de saco. Tá lá, merda. Pelo menos o Matheus. É. Por quê? Ela tá comendo tudo isso. Ela de ser marrom. Uso de erva. Ah, você é coisinha, véi. Mas é rápido. Vou comer aqui. Pode comer. Eita, bunda velha. Saiu só a bunda de novo. Deixa eu ver. Ela tava coçando. Acho que foi um pernilongo. Mostique, mostique, né? Isca do peixe. Diga eu que sou peixe. Diga eu que sou o peixe. Mordeu. Tem que tirar o ferrão do mosquito. Tirar o ferrão, Belle. Tem que tirar o ferrão. Tem? É. Ah, quando ele morre, tá. Ele deixa ali dentro. Então a Isabelle não quer dormir na barraca com o vovô e com a vovó. Fazer a sopa, mas é essa hora, né? Débora. É que daí eu já dou pra... Podia ter pedido pra Ariana descascar, então. Você é cabeleira. Vocês querem alguma coisa, eu faço isso. Pois olha, vamos sei lá. E, como é que é? Do que ele recomenda, Rô? Do que ele gosta? Cadê Lala? Cadê Lala? Cadê Lala? Cadê? Falou, daí aproveita já. Cadê Lala? Cadê Lala? Vê se chegou um negócio. Cadê Lala? Ah, mas eu te moro, vem pra cá. Cadê Lala? Cadê Lala? Olá, escondida atrás da cadeira, comendo assim.